Ah, ai, mano, mais um dia. E amanhã sim, que eu vou pegar minhas Pokébolas com os professor Carvalho. Só deixa eu sair aqui de casa. Que boa. Parece que minha mãe já foi trabalhar. Nossa, que cedo. Morri bastante. Quem é? Tem inglês, é com recado. Depois eu li. Hoje eu vou conversar com o professor Carvalho sobre minhas Pokébolas de hoje. Oi, professor Carvalho. Acho que ele também saiu. Que estranho. O que é isso? Oi. É um vidro muito forte. Só Pokémon consegue quebrar. Aqui está. Quero provar as Pokébolas, mas não. Tá, eu já tô falando demais. Vou pro assunto. Oi, que Pokémon pode? Isso é tipo um obstáculo pra ganhar Pokémon. Não é melhor fazer mais? Tá bem, vamos. Lá tem água. Eu não sei nadar. É pra nadar. Boa. Aí eu que vou nadar nessa água funda aí. Aqui é raso. Ai, que droga. Boa. Deixa eu fazer parkour aqui. Ler parkour, eu vi uns vídeos dos caras vendo ler parkour, que é no tio Dudu. Ele faz um ler parkour ótimo, quero. Que droga, eu não sou igual o tio Dudu. Ele é melhor que eu. Olha que a minha barriga já tá ficando com fome. É melhor eu voltar ou continuar? Não, eu vou voltar. Não, eu vou continuar. Ui. Será que é pra eu continuar? É claro. Deixa eu mandar. Não consigo. Deixa eu quebrar. Consegui. Pronto. Tem escadas aqui. Não tem nada aqui. Tá. Depois de ver o que tem aqui, eu vou embora. Que hoje é o dia, então tô loja de Pokémon. Isso é o centro de Pokémon. Tá bom. Eu achava que era em outro lugar. Mas não. Ai. Mano, tem nada aqui. Deixa eu sair daqui. Boa. Mas eu já explorei aqui. Eu sou o cara que explora muito. Eu machuquei meu pé lá. Mas sem problema. Agora eu vou voltar pra casa. Dormir. Eu já tô com sono. Eu ainda tenho que pegar amanhã as Pokébolas com o professor. Que eu não posso, hein? Aqui é fundo. Aqui é fundo. Eu acho que eu vou fazer aulas. Então já vou pra casa aqui. E é ali onde eu vou começar minha jornada Pokémon. Oi, cavalinho. Calma. Eu vou tentar fazer amizade com ele. Pronto, fiz amizade com ele. Da última vez que eu vi meu cavalinho, eu bati nele. Tá bom, de novo. Boa noite, mundo. Gosto de você, mundo.
Nem tá noite, mas é de tarde.